Este lugar faz o Triângulo das Bermudas parecer uma piscina infantil. Eles dizem que é aqui que o oceano pega fogo. Chegamos onde você me pagou para te trazer. A pergunta é, por quê? Estou procurando um carro. É o Mac-míssil! Quando a missão é muito perigosa... Está ali! Os maiores espiões do mundo... Puxa, essa foi por pouco. Pedem ajuda ao time vencedor. Me deseja sorte. Pega eles, bonitão! Relâmpago McQueen, bem-vindo ao Grand Prix Mundial! Acabei não me apresentando formalmente. Finn McMissile, inteligência britânica. Tomate, inteligência britânica. Em breve... Quero sua ajuda. O quê? Numa corrida que vai levá-los ao redor do mundo. Domo arigato! Ulala! Bem-vindos ao Terminal Internacional. Outra vez? Eles vão viver mais emoções... Escuta, isso aqui não é Radiator Springs. Ui, tô vazando óleo. Vou na casinha. Desculpa, moça. Mais perigos. Tá ali. Ui. Ai. E mais aventuras do que nunca. Aqui. Tô te apoiando como você sempre me apoiou. Múltiplos agressores se aproximando de pressa. Puxo. Isso aí tem graça. Carros 2. Ó, eu sei lutar um pouco de karatê. Yeah, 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 yeah. Ah, essa pode ser piada. Breve.